Sí, lo hará. Hay un hombre igual. Crash. Alguém, onde é que tu andas? Estamos ainda no parque automóvel. Podemos pegar no veículo e informar que eu vou atrás de vocês. Ok, piado, façam isso. Eu também quero só para roubar uma coisa, mas pronto, ok. Oh, malta, vocês vão com um caminhão inimigo? Não há Também. nada. Aonde? Mas olha lá ali onde estão a seguir ao avião. É que se vão com isso, é bem mais provável que os russos nos gravem com o RPG que outra coisa. Está aqui um inimigo Que ao fim. ela vai buscar a Carlos, faz favor. Vamos de pandura. Atenção. É para entrar tudo dentro do caminhão e substituir. Já vi dentro do animado. Não vai ninguém à frente. É certo. A falta de queixar. O Rock já está a gente estar fora. É toda a gente para desembarcar do caminhão. Vamos sair. Vai andar para lá. Mas cuidado que eu acho que é o caminho para trás. Falecido caminho. Ou falta de fechar os dois. Falta de fechar os dois. Charlie, aguarda-me cá, temos aguardado. Estou umas impressionantes para essa pessoa. Riguei ainda todo o escuto. Transmite. Frequência de convoy fica a 100, então. Frequência 100, só para base. Quer dizer. Toda a gente pode utilizar o bom uso de merda, exceto com um uso bom. Mas não pode ser com um uso de que isso me transmita o ouvido. Requenga, frequência de comboio 140, repito, 140. Frequência 140, recebido. Frequência de comboio 140. Alfa de Quixada, é recebido.
Okay, thanks. Deixa chegar lá. Velocidade 6RC. Alteração da velocidade do comboio 4-5. Não. E com ligar a última, mantenha 6-0. Qualquer coisa depois pode-se contar. O que tens recebido? Está com os ótimos 7 PS hoje. Não sou o ano então. Não. O que será que está? Gosto mais de uma bateria de nada. O que tens querido?
10 lá direito. Começa a pensar que estamos a falar para direita. Isso. Começa a pensar que estamos a andar para trás. É que só andamos a ver agora. Eu acho que este é o primeiro local do campo. É. Nós não deixamos uma flecha para trás. Onde?
esteja à direita, quanto mais. Sim. Onde é que está a tenda, caralho? Não, está aqui. Mas disseram que a tenda caiu. Caiu, mas... Havia... Nós estamos no sítio errado. Transmite cartas. Nós largámos a tenda mais a sul de uma vila que por já está a sul de Prakuta. A tenda é mais a norte. Mais a norte? Temos duas marcações para a tenda. Reparem no mapa. A tenda está em mais a norte, não é cá em baixo. Só vejo uma marcação, Igor. Tem duas marcações. Faz aí a segunda. As coordenadas da outra, estou a ver a de Joss. Não é essa, não é aí. A tenda está em 047202. Marca no mapa. Está lá marcada! Não está! Para nós não. Olha, Mike, 047202. Nós estamos na. Afirmativo. Ou tens ali outro ponto de tenda que o Joss colocou. Não é aqui? Ok. Brush, possível nova marcação da tenda a noroeste da nossa posição. O Eagle estava a ver. Nós não estávamos a ver aquela, mas o Eagle estava a ver. Oi, TRC. Eu confirmo que na altura quando a tenda foi montada havia uns edifícios a noroeste. Seria aqueles edifícios. É possível que esteja lá.
Eles estavam a comentar que a tenda que tinha caído, que eu já não havia nada. Então para o noroeste primeiro e depois para a cidade. Recebido? As cornichas. Estamos na 110. Eu confundi as duas. Eu sabia que havia uma vila perto, só que eu pensava que esta, que era esta que estava a sul da esta cidade. Está a oeste de nós neste momento. Honest mistake, I think. Vamos embora. Vamos primeiro para a cidade e depois na volta passamos pela tenda novamente. Ok. Vic 2, pronto. Vamos aos ouvintes diretos ou vamos todos? Não, vamos à cidade primeiro apanhar aqueles veículos e depois quando subirmos. Quando subirmos mesmo que eu tenha que separar dois ou três de nós. Vic 2 acho que também.
seguir. Dino, quantos é que vocês são? Eu tenho mais 2 livros. Ah, ok. Vou meter lá a brabo. Vou meter lá a brabo e... Não, vocês ficam, deixem-se estar. Espera aí. Pois se for preciso lá em baixo, nós levamos alguma coisa. Sim, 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 sim. Não, deixem-se estar, deixem-se estar. Bravo, vocês são 4. Afirmativo. Reginga, eu penso que os jambis estarão trancados. Recebido, tenho chave. Só já roubou tudo, pá. Está aberto, pá. Hum? Está aberto, não é? Este foi o que nós trouxemos. Cardoso, vai... Cardoso, fomos nós trouxemos. Vocês ficam como está, pá. Aguarda, aguarda. Vai um via abrir e outro só com o barco. Ok. Deixar ali dentro do animal. Continuamos a Vic 2. Vic 3. Na verdade. Na verdade, devemos ficar a 3. Venho um VIP atrás de nós. Ui! Mantém-te atrás do. Do caminhão. Uau, anda. É só descer esta. É preferível ser a oeste.
vai descer mais uma. Está baixo com o peixe. Salto lá. Olha a capacete! Porquinha. Lá da hora. É. Eu dou para o muito aqui. Ah, está aqui. Ok. Ganga. Abre-me. Olha, vê lá se queres mandar o lugar do 4 olhar para trás. Ah, o gajo devia estar a olhar para trás. Vê que o 4 olhar para trás, deixa eu ver. Cobra a retaguarda. Mapa aberto. Epá. Quase certeza que há ainda aqui contactos. Nos caminhões, portanto eu acho que a gente devia progredir a pé. Reganga, veículo. Tem armamento lá dentro, não é nada de explosivos. Recebido, é isso? Ah, vocês fizeram de mão. Bem, se dá para contar que o veículo tem armamento, mas está ali, portanto há explosivos. Ok, piado. É o que volta. Podes voltar? A gente leva só os anvis lá para dentro, se calhar. E vamos o resto a pé. Então, a partir daqui, queres ir fazer a progressão a pé? É afirmativo. O limão e o veículo de transporte fica? Fica, fica. Já estou a falar com os recursos humanos por causa de racismo. Queres deixar com motores ou vai tudo? Não, não, vai tudo, vai tudo. Ok. Com motores. Charlie, vamos prosseguir a pé. O limão e o veículo de transporte fica. Vou trancar. Charla, vocês têm todos na 140, não? É malta do Charla, têm todos na 140? Igual a esse, tem 140? Ponham na 140. Não, mas... Malta, toda a gente na 140. Ponham lá, sem saber. É esse que vai deixar com 140. Preto. Eagle Radio check 140. Estás de sangrar? Eu já não vi Eagle. Espera aí, que é que... E vamos andar a fazer progressão a pé ao lado dos AMVs. Gostei. Anda para o bus. Eagle Radio check 140. Falta claro. Veículo 4 a avançar. Avança, avança. Ah, os veículos vão avançar ao mesmo tempo que a infantaria. Aí, não sei se é lá, não sei para a gente andar. Foste o tragaste aqui, o carro. Negativo. Não, mas acho que é para ficar aqui, mas estás perto. Deve ter sido o meu.
Seguinho, foste tu que trancaste o visitor? Foi, sim. Ok, obrigado. Eu também já tranquei de novo. Bora, malta, coluna tática. Trazem coluna tática. Vou avançar. Bora, coluna tática, toda a gente. Andar, andar. Eagle, fica desse lado, Carlos. Oh, Palma, ponha 5. Ficas tu e o Eagle desse lado. Aliás, malta, vamos a passo, é melhor. Aqui à direita, aqui à direita. Malta, olhos abertos, pode haver uma malta aqui. Bora, passo. Lado esquerdo da coluna que avança, por favor. Vem com um olho para a frente, vem com um olho para a frente. Aumenta o espaçamento do veículo, se faz favor. Aqui um tanque, não sei. Está tanque à frente. É o nosso. Tanque é nosso, tanque é nosso. Passe o tanque, malta do tanque. Pôr-luz e pôr-luz, não acaba ninguém, né? Vai pôr-luz Fonseca. Pôr-luz dentro. Veículo. Consegue ir para o veículo, avança mais um bocadito. Avança, avança, avança. Fonseca, vai para o tanque também. Pôr-luz, chega-te duas pessoas ou queres mais alguém? Não, basta-me um gunner. Ok, copiado. Passei cá dentro? Ok, copiado. Charlie, comecem a avançar em direção aos restos de veículo. Estamos junto a tanque, estamos chegando para o convoio. Ok, copiado. Quando puder, chegar cá à frente, por favor. Copy. Yeah.
segundo sargento. Elas estão lá vistas. Dark Beast, leva a Charlie lá atrás para ir recolher os caminhões. Eu e o Carlos recuamos lá atrás, o Eagle e o Ace ficam para levar um destes caminhões em cada um. Há caixas no hospital? Em que hospital? Onde estão os nós? Nós estamos os carros lá atrás, em colocar aqui o carro. Oh, Carlos, pergunta aí a. Eu não vejo nada, cara. Ah, já vi lá. Oi, mãe. Então vamos soltar um carro nisso. Vamos progredir até lá. Malta, vamos progredir até lá mais à frente, afinal. Portanto, bravo, vira o AMV, vamos embora. Incluindo tático. Já sei, sai. Bora. Elio, sai. Bora, malta, segunda tática. Escuta. Vamos prosseguir. Vamos só até ao hospital a pé, confirmar se temos lá caixas. Confirmado. Convém um caminhão. Para a gangue do segundo veículo. Segundo sargento, dá licença? Vai. Bora avançar a coluna. A passo, malta, a passo, bora. Olhos abertos. Eli, não avances mais com o tanque. Acelera um bocadito. Passa a criar um fosso muito grande. Primeiro me vi, digo. Braja, é para virar já aqui à direita? A negativa é sempre em frente. Copiado. Aguarda. Aguenta a coluna. Copiado. Afirmativo, por luz, vamos virar aqui à direita. Atenção, o tanque vai se mexer. Podes ir.
Ok, o tanque avança um bocadito. Ele fica aí a correr. A dianteira. Quatro caixas. Aguardam aqui, agora. Quatro caixas. Ser arrastada. Afirmativo. Eu vou para o Drumbeam. Não dá. Já que é para pôr alguma merda. Tá, que recuou um bocado. Pião. Qualquer coisa. Sou curioso de qualquer coisa. Olha. Esta dá, uma dá. Aumenta lá. Aumenta a cor. Foda-se. Não, não, não. Vamos é mandar. Pois é, isso é isso. Não, mas. Não, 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 não. A gente não vai deixar aqui ninguém, parece. Temos aqui uma caixa para levar. Está bem. Oh, sim, sim, a gente deixa aqui a caixa, caralho. Carlos, deixa aí a caixa. Deixa aí a caixa. Diz ao outro lado. Malta, falta uma caixa, portanto nós vamos lá atrás buscar os caminhões, passamos por aqui para trazer a caixa. E depois diz ala para a tenda. Copiado? Recebido. Okay, malta, vamos para dentro dos veículos. Tudo para dentro dos veículos. Entra no primeiro veículo que vos aparecer. Era vós? Era vós! Quem está aqui? A Palma e o Arcinco? Sim. Ah! Já é. Veículo 2. Tens veículo? Veículo 3, como é que vocês estão? Estou a entrar um. O veículo 3, está o Cardoso, o Palma e o Arcinco. Ok, copiado. Nossa, já estou aqui, vamos. Aguarda, aguarda. Mais um tanque. Ok, esqueceu aí. Recebi. Foda-se, 4-3, caralho. Ok. Pô, agora, ganha o Wi-Fi. Ah, pois. Então, o que é que tu querias? Já escuta. Transmite, Reganga. Se quiseres, recua só um ou dois MVs para ir buscar o resto. E o resto da malta fica aqui a aguardar. Vai, a questão é que nós vamos precisar dos homens praticamente todos para trazer os coisas, os caminhões. Deixa-me dizer que vamos. Bora, coluna, vamos recuar. Convoio a recuar. Oh, Cardoso, podias ter ficado aqui, meu. E onde? Aqui? Ele disse que precisava dos homens todos. Não vou a ti. Estás a dizer que fica-se um gajo, não é? Quem? Deixa eu ter que passar. Deixa eu ter que passar. Mestre, afasta-te bem, Paulo. Fica-te bem para a direita. Agora rezem. Faz os quatro piscas. Rezem. Canta Maria, vem nos Não te preocupes, é para mim que está a acontecer. Tanque a passar. I'm alive! Bem. Convoio é para ir aos primeiros caminhões que a gente deixou, não é estes aqui, mas aos primeiros. Será que Reganga, tu e o Carlos ficam lá e depois
atrás e os dois caminhos estão lá. É recebido. O gunner aqui do nosso envio está para trás, se favor. Aqui não é, mas está para trás. É o Ruben, acho que ele está aí por causa. Ah, é que ele... Não, não sei se é. Oh, Brás, porquê que a gente vai levar aquela técnica? Brás vai ouvir por trás, não sei se ele consegue ouvir. Pensei que ele estava aqui neste, nevermind. Deve ser material apreendido. Se tu visses lá na base, nós temos tantos inimigos. Sim, mas basicamente podemos meter uma carga naquilo e libertávamos duas pessoas. Avança, avança, avança. Os primeiros caminhos, primeiros caminhos. Também podes dar outro lado daquilo a outro caminhão e acabou a conversa, não é? Chega, chega. Nossa, não corre muito. Ah, corre. Vitor 1 pode seguir mais, não? Vitor 1 avança agora. É à esquerda. O segundo à esquerda. Próximo. Carlos e Arquica, preparem-se para ir buscar os dois caminhões que estão lá. Recebido. Recebido. Tanque à esquerda, à esquerda, à esquerda. Vitor 1 à esquerda. Vira, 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 vira. É, aqui. Vira tudo, vira, vira, vira. O tanque pode só virar para trás. Os amovis vão lá, deixam os dois elementos e voltamos para trás. Vira, vira, para a esquerda, outra para a esquerda, para a esquerda, mas agora para a esquerda. Pode, se gajo assim. Eu não estou a ver, ah, estou a ver. De que um cara. Larga lá, para. Quando quiseres, podes esperar. Bora, bora. Vocês. Foi um bocado de ginástica do caralho, mas pronto. Para coronar três equipas assim. Abra! Bora dar a volta. Ah, não, nós ficamos em último, mas dá a volta. É, deixa só. O Rui fica. O cabrão do guarda-redes fez uma. Estava a fazer dagger, filho da puta. Cabrão, não é mago? Rega, pronto. Um dos amovis que passa para a frente, se faz favor. Entrar. Volta aqui. Foi com 5 quando estiver pronto. Fazemos a contagem decrescente. 3! 2! Está pronto, não é? Veículo 5 pronto. Contagem. Veículo 4. Acho que este é o 4, Carlos. Não é? Veículo 4. Confirmas 4 pronto? 3 pronto. 2 pronto. Vamos ter com o veículo 1. Começar a marcha. E está à frente do carro. Veículo 1 aí à frente a parar nos caminhões. Enrique, saúde. Vou perder. Vou ter um tempo que eu não estou a perder. Ah, o Sporting já perdeu. Mas o Palma ia bater de frente contra aquele veículo. Ok, para a tuna. Toda a gente que não seja gunner ou driver, irem-se. Que vocês tiram ali, foda-se, onde é o erro? Para a tuna é para a tuna. Bora, malta. Tiro lá atrás. Queixas lá do outro lado, né? Bem, Cardoso, já estou como driver de um carro. Daqui ali da Bravo também, já está dentro do carro.
Este é um carro. Não, ok, copiado. Só me falta um gunner. Afirmo, quem é que eu vou... Já sei, tu tens, estás dentro de um carro já? Ok. É gunner? Estou a gunner de um carro dentro do Palma. Ok, copiado. Falta condutor para um dos caminhões. Vou a gunner aqui do... É recebido. Tenho indicação, falta um condutor ainda. Falta um condutor? Falta um condutor. Posição. Ok, copiado. Eu vou. Para as pedras do tanque, para ir mais para a frente. Para ter espaço curto. Afirmo. Tanque, avança. Tá bom, tá bom. Agora aguardem, aguardem. Somos 10 veículos, portanto, veículo 10 é começar a contagem. O veículo 10 está pronto. O veículo 9 está pronto. O veículo 8 está pronto. Temos Ellie. Eagles, certo? Temos Ellie no ar. Temos Ellie no ar. Friendly, friendly. Ellie é friendly. Eagles, estás pronto? Estou pronto. Estou pronto. Ace, és 6. Veículo 6 está pronto. Veículo 5 está pronto. Carlos está pronto. 5, 4 está pronto. Veículo 3 pronto. Veículo 2 pronto. Veículo 1, pronto. Podem tomar a marcha até à caixa, depois vamos embora até à tenda. Veículo 1, Oscar Mike. Esqueçam das comunicações, por favor. Primeiro e último veículo só. Braz, vim com acompanhar a caixa. Ok, força, força, vai, Carlos. Veículo 5 parou. Para a coluna. Veículo 1, consegue ver a marcação no mapa, tenda do Reguenga? Afirmativo. Vamos até lá, mas não quero corta-mato. O máximo estrada possível. Daqui, VIC 5, a caixa já está carregada. Pronto, Paulo. Ok, copiado. Veículo 1, copiado. É copiado a fazer a rota. Ok, copiado. Relembro para manterem espaçamento o veículo da frente para evitar D5s. Se puderem fazer aos zigzags um carro à esquerda ou outro lado à direita da estrada, melhor ainda.
percebi. Fazer a contagem antes de arrancar, veículo 10. Afirmativo. Veículo 10 pronto. Veículo 9 pronto. Veículo 8 pronto. 7 pronto. 6 pronto. 5 pronto. 4 pronto. 3 pronto. 2 pronto. Veículo 1, quando quiser, pode retomar a marcha. Veículo 1, Oscar Mike. Qual a velocidade de comboio? Velocidade de comboio 5-0, no máximo. Eu ia com. É copiado. Eu busco.
veículo 10 pronto. Veículo 9 pronto. Tudo para dentro dos veículos, bora. Veículo 5 em movimento. Negativo, negativo. Fazer contagem, veículo 10. 10 pronto. 9 pronto. 8 pronto. Veículo 8, rádio, cheque com 4-0. 6 pronto. 5 pronto. 4 pronto. 3 pronto. 2 pronto. 1 pronto. 1, veículo 1 pode prosseguir a marcha. Veículo 1, Oscar Mike. Alto e claro. Aguenta, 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 aguarda. Vem com parte, temos um movimento no chão. Veículo 1, parou. Veículo 3. Veículo 3 a prosseguir. Ok, convóio, podemos continuar. É, veículo 1 ou Oscar Mike. Veículo 8 ou Oscar Mike. Cuidado, mantém espaçamento, malta, estamos muito apertados. Salazar, põe esse fim de seu chavar. A coluna pode continuar. Eu vi com o Oscar Mike.
10 à esquerda. Adeus FPS. Não gostei. Malta dos fumos, pá, restringam-se, só favor, que senão a gente nunca mais acaba isto. Ainda temos de buscar a tenda. Okay.